tristezas vêm. Oi gente, eu sou o Carlinhos Cocó, sou produtor musical da banda Domínio, com muito prazer. E hoje estou aqui nessa maravilha que é o DVD, que para mim está sendo uma coisa de louco, é muita adrenalina, muito trabalho, muita correria. Eu só tenho aqui a agradecer, espero vir mais DVDs, mais, espero estar junto, se Deus quiser, tá? Um grande beijo, família Domínio, ó, beijão para vocês, obrigado. Bom, é muito legal, eu fico feliz em poder estar participando desse trabalho, desse sucesso que foi esse DVD da banda Domínio. E eu fico feliz por dois motivos. Um é também ter poder acompanhar um pouco o trabalho da Domínio. Ela participou de várias vezes do programa Comando X, então a gente sabe a trajetória, a luta, que não é fácil esse mercado, principalmente o mercado de São Paulo. Mas a família Domínio é uma família que veio conquistando seu espaço, cada dia plantando ali, semeando um bom trabalho, que o resultado tinha que aparecer. Foi assim, quando eu fiquei muito emocionado na gravação do DVD da banda Domínio, a multidão, aquele público cantando todas as músicas. Então assim, para mim são duas honras, né? Uma de ser amigo da banda e de poder estar participando desse projeto da banda. Então são duas satisfações assim que eu tive nesse momento da minha carreira também. E agradeço de coração, que Deus ilumine vocês, que é uma banda, na verdade, iluminada por Deus. São pessoas verdadeiras que cada dia vem conquistando seu espaço. Oi, gente, eu sou a Val, cantora, né, da Domínio. Eu tô na banda desde o começo e enfrentei muitas dificuldades, assim, junto com a banda, como toda banda enfrenta no comecinho de carreira. Todo mundo sabe que é difícil, mas a gente passou por cima de todas as barreiras e enfrentamos todas, superamos todas e hoje estamos aqui gravando nosso primeiro DVD. Quero agradecer de coração ao carinho de todo o público brasileiro, aos nossos fãs clubes, que nos encheram de carinho no dia da gravação. A festa foi muito linda, quem esteve lá com a gente pode ver. A gente estava muito tenso, eu estava muito nervosa, mas enfim, tudo acabou dando certo e ficou essa festa linda que você está podendo conferir em casa agora. Eu comecei, na verdade, como todo artista começa, cantando em baile, cantando em barzinho, sou baiana, de Chique Chique. E hoje tô aqui, são 7 CDs, e a cada CD que a gente faz é como se fosse o nascimento de um filho, todo mundo sabe que a emoção é muito grande. Falar da Domínio para mim é fácil, né? Acompanhei toda a trajetória da Domínio, inclusive participei de 2 CDs da Domínio, né? Acompanhei a luta do João Jailson, de todos os músicos, o João que é um guerreiro, né? Inclusive é responsável tanto pelo sucesso da banda Domínio, como também pelo meu sucesso aqui em São Paulo, né? E você sabe que fazer sucesso em São Paulo é uma guerra, né? E o João é um guerreiro, né? Quer dizer, começou comigo, né? Destacou o Francis Lopes aqui em São Paulo e logo depois veio com a banda Domínio aí para arrebentar em todo o país. Realmente eles merecem todo o sucesso que estão fazendo, porque é uma turma super legal. É, como eu já falei, né? Acompanhei a galera desde o início da carreira e hoje está aí, sucesso merecido. Tive na gravação do DVD, pude ver lá o público, vibrei com a galera lá, todo mundo cantando as músicas. Eu só tenho a desejar para Domínio que esse DVD possa vender assim dezenas de milhares de DVDs e que possa ser sucesso no país inteiro, tá bom? Val, Elkson, Rodrigo, toda a galera do balé, todos os músicos, toda a galera da produção,
Desejo muito sucesso para vocês e que Deus ilumine cada vez mais os passos de cada um de vocês, tá bom? Um grande beijo do Francis Lopes e até o próximo DVD. Tchau, galera. Sucesso! Oi, galera! Tudo bom? A Domínio, para mim, hoje, é uma grande realização profissional, onde eu tento dar o melhor de mim, o melhor, sabe, de tudo, para eu poder conquistar o coração de cada um de vocês. O nosso DVD foi muito trabalhoso, foi feito com muito carinho, dedicação, trabalho, nervosismo, nossa, mas eu tenho certeza que vai ficar marcado pra mim, pra toda a galera da Domínio, na nossa vida pra sempre. Espero que vocês gostem. Um super beijo, muito obrigado, da Japinha. Tchau, galera. Realmente é uma banda que a gente pode dizer que é uma família, chamada Domínio. Vocês dão muito trabalho, mas eu curto muito estar com vocês. Para mim é uma emoção muito forte, o momento em que a gente sobe no palco e você vê o público suando, gritando, participando junto com a gente, levando a nossa emoção acima do que ela apresenta ali, né? A música que me leva a ter uma grande emoção quando eu canto é a música Fica do Meu Lado. A galera participa bastante. DVD, para mim foi assim uma coisa maravilhosa, muita gente, foi com muito prazer fazer isso aí. O pessoal que fizeram todo mundo com muita garra, foi muito bom. Eu adoro fazer isso aí, produzir, para mim foi um prazer. Tenho que agradecer a todo o pessoal que fizeram com o maior carinho, com a maior vontade. Eu sou o Rodrigo, vocalista da banda Domínio. Eu sou natural, gosto do que eu tô fazendo. Eu sou um cara extrovertido, gosto de brincar. E pra mim, falar da gravação desse DVD é uma alegria muito grande, né? No primeiro DVD da banda, eu fiquei muito nervoso, vou falar assim pra vocês, fiquei muito nervoso, mas foi gostoso, a energia contagiante da galera. Teve aquela aceitação do público com a gente, foi muito legal. Todos vocês têm uma parcela de contribuição para o sucesso que é a Domínio. Na verdade, nós somos raízes que fazem essa árvore permanecer de pés, mas sem vocês não teria como.